Todos viewers stan di ba Facebook, di ba e page di Hot, un buon tardi, un buon dia, buon noce, dipende chi ora potete mirando e video anche. Non sta dentro il fine di settimana di Carnaval 63, anto il team di Hot ha visitato a Ave Maria College, passino nos porgos un poco di celebrazione di Carnaval. Già mirando il tempo da ubi cortico, non sono per la scuola, però Maria College ha ricevuto nos passino nos por a su copertura di una elezione di Reina. Vanti in vista un poco di celebrazione di Carnaval 63 aqui na Maria College. Every year we making sure that we costume design on the road and in every fet, every avenue line. We love people, we love to have our time, we love to mingle. When you see we on the road, we trample in every pavement and every corner we go defeated. You know we come to beat it. We go happy name all over town, have no shame all on the ground. From the back straight to the front. Sta a una Maria College che anche a celebrare Carnaval dei Grandi a una eligina reina di scuola. Mi sto conversando con la frau Rosenstam che è già il direttore per contare un po' come va con l'attività di Carnaval 63. La frau, buon venuto e trasmissione, contare un po' come va con questa attività di Aia. Grazie, l'attività di Hobby Bong è anche per me piace, non sono un social queen. Quindi abbiamo messo molto la foto per la reina e la princesita e tu falla che sei anche tutto il risultato. Ok, ok. Quindi ora è una qua gana e social queen e molto la foto per me, quindi è giurato anche la foto. Quindi ora conosci il risultato che Danizia Bucauta sale la princesita di ciclo basico 1 Antonos di Maria Wong. Qua sale la reina di Maria College Mavo. Chi che sia la maestra Hasi partecipando all'elezione? Bom, maneira lo que eu conosco aqui, para mim, é uma performance, stage, também nosso aqui, material, na criatividade, uso de criatividade, e também, já, é gana com a gente para participar, nós estamos com uma ênfase na gente. Nós podemos mirar algum costume da mais bonita, reciclar, sabe que tem ideia também, para a mesa criar um costume? Sim, para a mesa criar um costume, nós temos, para mim, é reina com a sala também, a vinco e... lema também, nós atendemos o lema de nossa escola I am because we are, também tem apresentação que sempre com a nossa satisfação com a seguir o lema de nossa escola I am because we are e também nós estamos aqui também com o tema de Diamond, nós estamos usando o tema Diamond Team para o nosso time de Maria College e nós estamos aqui back in a show também e aí aqui nós estamos celebrando 75 anos de existência de nossa escola. Doutor Aya, você está dando uma eleição em Rene, Evro? Non tutto l'anno, da dipende da bambina e gana e smacchia molto anche da PDP, quindi ora noi formiamo una commissione che traga congiuntamente in maniera che il nostro lema da bambina è I am because we are, noi portiamo un evento qui, una cooperazione di maggiore, di alunno, di mentore, turcuta, tuna, granito, una bella traga, ma è stato di un esito. Fantastico. Qual è il vostro messaggio per tutti i sangue di Miranda, Hope, che sta preparando per celebrare Carnaval 63, saca de último fim de semana, roupa atividade, e de mensagem de Bolsonaro de parte de Maria College. Vai goza e vai pouco a pouco do carnaval, assim ele sanamente, até agora bambisa para tem também agora que bota vai grande na bastante, agora bota se uso de álcool e bibi também, bota bem delante. Thank you, Frau, tudo bom. Beat the road, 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 beat
wait for the stage to parade through the tongue. We ready to celebrate and we friends coming down. We love people. Nós estamos conversando com os dois reines na Guagana, o rato passado da eleição de reine de Maria Colégio, aqui banda meeting Maria Elisa Walter Guagana, de sua categoria de reina de escola. Maria Elisa, conta-nos, para bem para o meu contrôs, conta-nos, como vai a eleição? Muito danke, a eleição vai super legal, é toda a minha primeira experiência como reina, então é toda super legal. Mi è no a pensa mi lo vorrà locra a sina hopi di gana social media ando tambe di queen ma sinti hopi bon mes danki na es nan ko aidami Kendrick Franz ko atraha mi mek Melanie Kok ko mucho mo edimi class ko aidami ma sha hopi mes Jefrau Jasmira Whitey di class 2C ando Emma Zira tambe Emma Zira Nantura aiutami ma sha hopi mes danki na Forni também. Ei, mas é dang, você tá de best. Você quanto likes para ir para Facebook? Mahaya, 129 votos. Fantástico, tremendo. E o show, quando nós botamos de show, também bastante? Sim, é show. Abai, mas é bom mesmo. Tá, nós temos pique dia para treino, nós treinamos de 4 dias, pero é show, abai, super lindo. E qual a bini de classe mesmo, ele equipo como reina para representar a classe? No, esto está actually no sé si era quien te hago que vaya para ella, pero la pista, anto ya, nada la hago competir. Va bien y goce de carnaval en el 3. Más adelante, igualmente. Aquí van a meter Danitza, Danitza, que también abrirá reina de categoría más chiquita, que es princesita, un rato pasado. Danitza, va bien con el título aquí. Contame con cómo va a la show. Ela vai bom, e treina e também vai bom. Ok, um tique difícil, quando eu tento no cortico, mas também vai bom. Primeiro biabo a participar de um eleição assim, não? Sim, primeiro biabo. Primeiro biabo também arriba stage? Sim. Oh, bem bom, e estava tá great, ela vai bonita experiência. The best. Contame um pouco de tipo, traga, sua mamira, que você não turma estrabinho com algo criativo. Ah, well, minha mesa de epanha, de fiesta, de mesa. Ok, ok. Gente, e a parcos. De recycle. E quem tu ajudava com a chemise? Well, minha amiga de Derdo, Suela, ajudava-me. Ela passa toda a noite na fazendo EPK para comer a tempo. E para o que é de speech, você me está apresentando um speech também? Sim. Sí. E esse é quem ajudava com esse aí? Esse aí está em Checo, em 2008, ela vai para a Reina Infantil, então ela ajudava-me com ele. Fantástico. Quero agradecer a algum gente que ajudava para assinar o Corona? Well, me quero agradecer a Suela de minha amiga e tu minha amiga, Nan. I love you. Thank you, no, but bien, goce de carnaval. Thank you. The energy coming right up till the last hour. We go defeated, you know we come to beat it. We go rappy name all over town. Have no shame all on the ground. From the back straight to the front. Now it's time to be take the way you want. Start to jump on it. Start to stamp on it. Wave your hands on it. Beat it, beat it. Like man, start to jam on it. Wave your hand on it. Take a jump on it. Beat it, beat it. Let it jam. Beat it. Beat the road, beat it, beat it. Beat the road. Um palavra de bem a Maria Elisa Walter, que por cierto também é um membro de HOT. Um bem também da Danitza, Danitza, que virá e dois reinas de Maria Colégio, cada um na categoria. Um palavra de bem a Tur e Efron, Minerna e Comissão, Maiorna e Tur alumna na Quahasi e Mainta. E Mardia, aqui é possível ver muito na Poragosa de Nan Carnaval, que está a manifestação cultural mais grande de Aruba. Danke, Pamira. Temos outro piano, se continuar com mais. De esquina de Yaruba, con más información, así no que nos logra The Hot Juventud, orgulloso y talentoso, uno de nuestra juventud está destacado, uno de nuestra juventud talentoso, Hot Day. Not going home.